Deixa eu fazer isso, tá vendo? Eu vou fazer com que ele ficou aquele aqui que eu não posso mais ficar. E olha que ele ganhou o meu quarto aí e depois vai gastar um. Thank you.
à direita da casa, por aí. Eu tive um hospital que vão passar.